Beleza, pessoal, aqui Fernando Braseiro. Beleza, pessoal, aqui Fernando Braseiro. Vamos seguir a nossa jornada aqui na Ilha 5. Cuidar para não bugar. Muito importante. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai retirar o nosso Bioplume. Que eu preciso da Bioplume. Cadê a Bioplume? Cadê a Bioplume? 14. Cadê ela? Eu já tô com ela na mão? Tem um vi, será? Não. Raichu, Machoke. Ah, o que que Machoke tá fazendo na minha mão? Ah, peraí. Vamos fazer direitinho. Vamos guardar Machoke. Vamos retirar. Vamos retirar. Acho que aqui é Vaioplume. Aí, Vaioplume. E vamos retirar também o nosso Dragonet. Machuco estava ocupando espaço de alguém ali. Agora vamos dar um salvar para não ficar essa modificação. Por quê? Porque eu preciso da Vaioplume para fazer um cutscenes. Preciso cortar árvores no caminho. Ó, o Sentret, rapaz, aquele Pokémonzinho que é tipo um esquilinho. Vou dar uma paralisadinha nele. Vou pegar a nossa Ultra Ball, não é a Master. Não é a Master, é a Ultra Ball. Vamos ver se ele fica. Beleza, Creuza. Já ficou aqui com a gente. Vamos tretar com esse Rocket. E no Rattata. Não é adversário pra gente. Vem Charizard. Mandou a Grimer. Lá vem no Muk. Vou mandar o Dragonite só pra ver. Dragonite, rajada de fogo. Não é muito forte. Aí o ataque de asa é mais forte. Beleza, Dragonite. Espero que ela nos ajude, né? Ela não é tão forte quanto eu achei que fosse. Mas o Dragonite sim é aquele Pokémon meio lendário. É o lendário fake. Aquele que todo mundo gosta de ter. Mas ele em si eu não tenho os ataques próprios dele ainda, né? Vamos usar aqui o ataque de asa. Dois Pokémon tipo planta, então já é Elvis. Pidgeotto. Não, desculpa, um Pidgey. Nossa, um Pidgey nesse nível ainda não evoluiu. Antes de tretar com os Rocket, vamos vir aqui enfrentar essa galerinha. Um Pidgey nível 47. Nossa senhora, agora um Pidgeotto. Nível 49. Muito bem, Vapor nível 53. Já tá nivelando com o pessoal tudo aqui. Aí vamos enfrentar esses irmãos birds, esses irmãos pássaros. A Fearow ficou muito show, ficou um anjinho bem bacana. Aqui é o terceiro, irmão voador. Oh, Huhut! Deve ser o Noctowl. Noctowl ficou bem delicadinho. Noctowl segurou um Thunderbolt do Raichu, não foi pouca coisa. Essa parte dessa ilha aqui, sim, não tem nada mesmo, é só um. Uma lápide do Onix. E aqui é o Rev Metálico. Isso aqui é um itemzinho de Pokémon tipo metal. Mas não adianta muito. Dá pra vender. Bora. Vamos enfrentar esse Hopipe aqui. Isso aqui ganha uma experiênciazinha. Na verdade, porque eu não quero fugir. Eu tô gastando ataque mesmo, mas é que eu não quero fugir. Não gosto de fugir. Aí beleza, vamos chegar de novo na ilha onde tem o esconderijo dos Rockets. Se não me engano é aqui, é isso que eu vou fazer. Posso estar falando bobagem. Mas se eu não me engano é aqui. Aqui o itemzinho. Aqui ó, um dos esconderijos, né? Tem um outro esconderijo que eu vou precisar mais pra frente alcançar. Weezing. Chamar o Charizard. Quero botar todo mundo pelo menos nível 60. Ah, não pode ficar errado, Charizard. Ficou com um risquinho de vida, gastei um ataque do. Seria uma senha. Ah, tem que ter a segunda senha. Então é na próxima ilha. Beleza. Então essa aqui é o esconderijo 2, vamos dizer assim. O esconderijo 1 é em alguma outra ilha.
tem que localizar qual é a ilha. Beleza, beleza. Vamos dar uns. Opa! Entra na casa dele. Um tiazinho aqui. Vamos recuperar nossos bonecrinhos. Beleza, agora vamos para a ilha 6. A ilha 5 não me ofereceu nada. A ilha 6 então deve ser onde está. Vamos dar aqui em salvar porque está bugando muito o jogo. A ilha 6 deve me oferecer o próximo esconderijo dos Rockers. Vamos usar o centro Pokémon aqui só para a gente poder ter uma opção de voar. Onda de choque. Não tinha nenhuma saída. É só um cantinho. Vamos enfrentar esses louquinhos. Ah, rapaz, pedregulha. Ele tem um cavar. Olha lá, vem o Machoke. Machoke, vou usar o Charizard. E o Vui Charizard. Buenas. Esse foi o disco voador. Tá, aqui tem uma trilha. Whooper. O Whooper, eu não sei se nessa fase ele já. Ele ainda toma dano elétrico. Ou o Natu. O Natu, ele é um passarinho verde lá, psíquico. Bem bacaninho. Vamos usar uma onda trovão. Vamos ver se eu consigo pegar ele. É nível 20, né? Não sei se ele cai direto. Ou foi. Ultra bola fazendo seu serviço. Muito bem. Uma Firo. Toma. Bonitona, mas foi pro saco. Dá bastante experiência. Aí, Pedra Sol, beleza. A Pedra Sol evolui a Gloom num outro tipo de Pokémon. Eu não, acho que é a Bellowsong. Eu não sei se nessa versão já faz isso. Talvez, se fizer, melhor. A gente pode tentar capturar uma Gloom mais pra frente. Nossa, a Firo, ela é boa porque ela dá mais de 1000 de experiência nessa, né? Firo. Nível 49. Então vai repartindo entre o Raichu e o Vapor, e assim ambos um, o Vapor já está nível 54. Persia, vamos tentar não matar. Ah, ele previne paralisia, beleza. Vamos tentar pegar ele. Ah, droga. Vai pra Emeip. Segura a onda aí. Aí, Persian capturado. Muito bem, mais uma adição para nossa Pokédex. Vamos dar aquele salva básico. Que o medo já está tomando conta do meu coração. Tem que usar esse quebra-tela com muito cuidado, na verdade. Porque ele buga na função dele. Tem um ataque da Light Screen. O Light Screen, ele cria uma tela de vidro, né, psíquica. E o quebra-tela quebra essa tela, só que tá bugando esse comando. Então, vamos usar o empurrão, faz o mesmo efeito por enquanto. O Primeape está meio defasado, né, coitadinho. Hi-Hor! Já se foi o escovador. Kangaskhan também vai... Quase foi. Só não foi porque ele usou aquele Direhit. Daí ele não falece num ataque só. Vamos usar o empurrão é bom porque não, como ele não é ataque lutador, nos Pokémon voadores ele tira bastante dano. Se fosse ataque lutador seria pouco efetivo. Wobbuffet! Ah, nossa, ele usou o counter. Muito massa, eu consigo paralisar, fazer alguma coisa aí? Não, vamos só usar outra bola. Cara, adorei o Wobbuffet. Muito legal. Agora que ela fique. Aí, Wobbuffet. Que bacaninha, cara. A skin do Wobbuffet é uma das mais legais do jogo. Diz que o Wobbuffet é um Pokémon ruim. Ele só é lembrado por causa da equipe Rocket. Sudowoodo. Eu achei que ia ser mais altinha do Sudowoodo. Ficou muito pequenininha. Terremoto. Beleza, super efetivo. Esse foi o desvoador. Repara tudo, beleza. Fazer a voltinha aqui. A gente tá ficando sem Pokémon pra entrar no esconderijo dos Rocket, mas parte do desafio é esse, né? A Firo. O Vaporeon tá 100% ainda.
Ah, eu não vou gastar ataque com esses bichinhos fracos. Fiquei na dúvida ali, mas só lá vem Graveler. Arbaridade. Que violência. É que o terremoto ele só é um recurso mesmo pro Charizard, que ele não tem o ataque suficientemente forte pra seguir usando o terremoto. Nossa, a Golem ficou tipo, nada a ver com o Golem, tirando aquelas pedrinhas da Chuka, mas ficou muito bonitinha. Gostei da Golem. Nossa, 1800 experiência. Vou pôr meu nível 55. Muito bom, pessoal. Se a gente consegue levar esse pessoal todo aqui só no Vapor e no Dragonite. Aí, beleza. Vamos usar um Pokémon que usa Cut. Aí tem que cortar. Aí, rapaz, cortamos a porta. Entramos na caverna. Eu não lembrava como é que era, se era uma caverna. Ah, aqui tem... tem uma ordem certa. Eu não lembro a ordem certa. Cima, baixo? Não. Cima, direita? Não. Cima, esquerda? Sim. Cima, esquerda, baixo? Não. Cima, esquerda, direita, baixo? Aí, achamos a Safira. Não, seu maldito, volta aqui! Não, eu sou burro, deixei o cara me roubar. Vocês estão ralados na minha. Ai, quanto pontinho. Tá tudo em braile. Maldição. Patetei, o cara me roubou o bagulhete. Vou voltar. Achei que aqui era o esconderijo. Aqui era só a caverna onde estava a Safira. Beleza, vamos voltar à moda antiga. Sem usar o Fly. Vamos caminhando. Caminhando e andando. Psyduck! Pena que é fraco, eu gosto do Psyduck. E do Golduck também. Dá aquele salvar esperto? Vamos, né? Bora! Mais um Wobbuffet! Wobbuffet já tretei uma vez. Ele levou. Levou meu Pokémon mais forte, então vamos nessa. Mais forte não, pra mim não chega a ser mais forte, mas era o da Pokémon da vez. Aí ó, se Pokémon nível 40 e poucos dá pra tretar. É uma experiência boa. Agora esses nível 15 aí vão tomar banho. A Ilha 7, eu posso estar enganado, mas a Ilha 7 é só ponto turístico. A Ilha 7 não tem uma missão em si. É só pra eu enfrentar gente e tudo mais. Dança das Espadas, Sword Dance é só o Charizard e a Vileplume, então não quero. Aí, vamos enfrentar essas mocinhas. Essa aí é a Bellosom, é essa forma que vira a Vileplume, a pedra do, usando a Gloom e a Pedra do Sol. Nossa, o Raichu tá tomando um ruim. Deu 54, agora vai a Bellosom de novo. Vai Dragonite, Rajada de Fogo, será que é o suficiente? Boa, Vapor no nível 56. Vapor quando tiver no nível 60, eu largo ele de mão e boto o XP Shadow em outro. Aí o Raichu, cara, o Raichu vai ser outro que eu vou ter que dar uma treinadinha nele daqui a pouco. Mape, Voltorb, já se foram dois. Pineco. Pineco, ele é inseto e pedra, se eu não me engano. Aí mais um Pineco, vou usar o Charizard. Se lançar chamas já resolve pelo lado inseto dele. A Furo, rapaz. Será que é pra mim que aguenta a Furo? Nossa senhora. É, maldito. Vai, Dragonite! Ataque de asa. Beleza. Primeape tá muito fraquinho, rapaz. Olha o Victibel, que bonitinho. Bora. Por cima ou por baixo agora?
Ó, essa é a Gloom. Ela aqui com a Pedra do Sol vira Bellowsong. E na Pedra da Folha vira Vileplume. Charizard nível 58. Só bora. Vamos pela direita aqui primeiro. Se tem algo pra cá também, né? Aqui eu acho que é só uma galerinha pra enfrentar. Geodude. Aí, partida em dupla? Boa! Miltank e Tauros. Que legal ficou a duplinha. Então eu vou usar o lança-chamas aqui e vou usar o Surfar nos dois. Aí tá bom, tá meio ruim. Aí, um já se foi. E o outro também. Hihihi, Vaporeon pegou muito mais experiência. Vou pegar aqui o itemzinho, a pepita. Ó, Sandslash. Até que eu consigo levar no terremoto. Não, o terremoto de Charizard é muito fraco. Eu desperdicei um terremoto. E Ursaring. Ursaring eu vou usar o vento de fogo. Vamos ver se. Aí, eu levei numa só. Boa. Cubone. Ah, não tem a Cubone, né? Meu 46, será que morre? Morre, droga. Vamos lá, Phil. Eu quero achar um Cubone de novo. Brawly. Não sei quem é Brawly. Tangela já se foi. Execute já se foi. Ah, Executor. Ah, não, cara. O ataque mais forte do universo aqui fez eu errar, desgraçado. Aí. Bora. Tem uma chance, não posso errar. Ixi, lasquei. Eita, pomba, agora ferrou-se. Ah, lasqueira. Não ganho mais dessa imundice. Eita, deixa eu ver. Eu vou ser obrigado a fazer uma coisa muito horrível. Vou gastar um item de reviver no Raichu. Eu não sei se ela me ataca, essa desgramenta. Mas o onda de choque eu não erro. O problema é eu ter ataque suficiente para matar, segundo disse. E o onda trovão também não erro. Pode usar uma animais e tudo mais, mas enquanto eu estiver usando esse ataque, não tem perigo. O problema é esse ovo fervido, que ela come e recupera metade da vida. Já foi metade dos meus ataques. Ah, Marge, podia dar um crítico. Crítico bem forte. Ah, desgraça. Vai acabar meus ataques. Para de usar esse ovo. Acabou meus ataques. Tá de sacanagem que ela tá jogando ovo na minha cara agora. Agora eu vou ter que usar, vou ter que achar um éter. Onda choque. Onda de choque. Tem mais 20 pra testar. Não, pera, agora eu vou ter que dar uma. Tá. Max poção. Agora tem que. É uma luta agora, literalmente. Agora vai me atacar, né, maldito? Também dá crítico na minha cara. Acho que acabou o ovo fervido dele. Ah, não. Ah, fala sério. Aí, paralisou. Agora tem que cuidar pra não. Ah, não. O onda trovão erra. O onda de choque não. Ah, tá no finzinho. Ah, levamos. Gastei um itemzinho, mas levei. Tá doido, vou até salvar aqui o trabalhão que eu passei. Vamos lá, tiazinho. O que tu tem pra me oferecer? Um Primeape? Beleza, um já foi. Hitmon top. Dragonite. Charizard. Charizard resolve. Aí, show de bola. Machoke. Cara, o dragão, o Charizard tá ficando defasado, vou ter que melhorar ele. Mas primeiro,
Ah, vou ter que entrar pelo ladinho, malandrovski. Aí, agora sim. Rei do rock. É a Kings Rock, né? Beleza. Raidon. Raidon ficou legal, ficou tipo uma guerreirinha lanceira. A broca. Ih, repara tudo. Vai, Raichu. Boa. Já se foi o escovador. Slowbro. Slowbro vai no raio. Foi no sol, beleza. Ursa Ring. Dragonite. Ataque de asa. Rajada de fogo. Beleza. Kangaskhan. Kangaskhan vai na nevasca. Rajada de fogo. Eita, rajada de fogo, boa. Machoke, Machoke vai ter que ser contigo. Ataque de asa, muito bom. Levamos todo mundo. Dá pra eu dormir aqui? Ah, é a dança da Chansey. Recupera todos meus bichos. Ah, Chansey, muito obrigado. Sucker Punch. Ainda bem que essa mina não me viu ainda. Tava com pouco bicho. Ah, moleque. Dewgong. Dewgong foi pro saco. Muito bem, agora Ninetales. Muito Primeape, Primeape tá defasado. Aê, boa. Primeape nível 5, 2. Rapidash. Vai no Dragonite mesmo. Ataque de asa bem poderoso do nosso Dragonite. Muito bem, Girafarig. Farig, que é a girafinha. Ficou estranho, mas tá bom. Acho que nesse da segunda geração eles não capricharam tanto. Aqui, que nem eu falei, essa ilha 7, se não me engano, é mais para ganhar experiência. Tem a caverna dos Unons. A última caverna que eu entrei bugou. Eu vou só. Então, primeiro eu vou voltar com esse tiozinho. Aí. Golduck. Golduck, só queria que tivesse ficado mais alto para ficar mais legal. Aí, vamos enfrentar esse outro aqui. O Smeargle. Beleza. Vamos dar aquele save esperto. E ver se essa caverna buga também. Não. Essa aqui é a caverna dos Unons. Tem algum mistério nela aqui, mas eu não sei fazer. Então, bora. Vamos sair aqui de novo. Tem alguma coisa pra cá? Tem outra caverninha? Aqui tem uma outra caverninha. Outra dinâmica de desenho. Vamos lá, tem mais alguma? Tem mais uma pra cá. Olha ali, rapaz. Caverna grande. Tem um protetor ali. Vamos lá, o Geodude. Ah, desgramenta. Quebra-pedra, golpe corte. Se acertar, um já era. Não me acerta. Aí, já é. Vamos dar aqui salvar esperto. Também não tem nada. Que estranho. É que eu não sei essa parte aqui mesmo. Essa parte que eu tô boiando. Então, se alguém souber, manda nos comentários. Que era essa que eu não podia ajudar muito. Vamos pro outro lado. Ah, aqui tem mais uma caverna. Essa aqui eu não tinha passado ainda. Espera, não tem item nenhum. Beleza, Creuza. Vamos terminar com esse Onix. Foi nem pro cheiro, tio. Essa caverna aqui, ela é mais quebradinha. Tem todo um xalala. Não sei se tem alguma. Algum mistério nelas. Aí, opa. Vamos levar esses tentáculos nível 29. Querendo ou não, tem um nivelzinho razoável, nível 29. Caverninhas. Mais uma caverninha. Algo de errado não tá certo aqui também? Não, acho que não. Beleza. Fui até onde eu podia, tem mais? Tem mais. Deixa eu ver no mapa onde é que eu tô. Pokémon.
voar. É, eu já explorei aqui a parte de baixo, falta só a parte de cima. Vamos no centro Pokémon, vamos recuperar nosso bonequinho. Tem um cientista ali. Será que ele me ajuda em alguma coisa? Não. Não. Beleza, Natu. Foi pro saco. Drowsy. Raichu. Thunderbolt. Hipno. Hipno é meio roubadinho, né? Ainda mais que é nível 50. Girafarig. Beleza, Raichu nível 55. O Vaporeon já vai ir pro nível 59, né? Então vamos fazer assim, ó. Não, Salvador já tá no nível 59. Mais 4 mil ele vai pro nível 60. Então vamos dar de presente isso aqui. Entrada Torre do Desafio. Ah, a Torre do Desafio é pra quem joga multiplayer. Mas eu não tô muito afim disso, não. Quero resolver os Paranauê tudo aqui. Vamos para a Ilha 5 enfrentar a equipe Rocket. Mas primeiro vamos fazer um negocinho, vamos fazer a dança dos itens. Item, pegar, beleza. Vamos pegar todos os itens. E vamos organizar. Na frente vai ficar o nosso Vaporeon. Primeape vai ficar lá embaixo. Eu vou dar uma upada nele. Então, Primeape, item, dar. Vamos ver o que a gente tem de item aqui. É o repartidor de experiência. O Vaporeon, o item que eu vou dar pra ele é o Amulet Coin. É a mãe amuleto, pra gente ganhar mais dinheiro. O item que eu vou dar pro Dragonite é o Soco da Sorte, não, o Crítico do Chansey. É o... Tem o um negócio do dragão, não tem? Dragon Fang, deixa eu ver, eu não lembro se eu tinha esse item. Esse aqui de metal, de gelo. Não, acho que eu não tinha. Então... aumento o poder do ataque tipo gelo, beleza. Agora a gente tem um ataque de tipo gelo, pedra som. Cadê o? Pode ser segurado pelo Pokémon que causar hesitar no adversário ao atingi-lo. Beleza, isso aqui eu posso fazer. Ele hesitar. E o Raichu, vou dar a unha rápida que deixa ele mais propenso a ser o primeiro a atacar. Que é a Kikiklaw. Vamos para a Ilha 5. Beleza, estamos na Ilha 5. Opa! Vamos dar aquele salvar. E agora vamos deixar para entrar naquela caverninha, naquele esconderijo no vídeo que vem, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Exploramos a Ilha 5, 6 e 7. Voltamos para a Ilha 5 para fazer a última missãozinha antes de voltar para a nossa nova liga. Temos uma nova Elite dos 4, muito mais forte, que dificilmente vamos ganhar de primeira. Espero que vocês estejam curtindo a série até aqui, estamos quase finalizando ela. Em breve também quero capturar o nosso Mewtwo. Já falei demais, pessoal, e até a próxima.